pessoinhas deixem muitos likes e se inscreva embaixo ok porque quando eu chegar em 120k de inscritos eu irei doar robux para muitas pessoinhas quer saber mais vem aqui no meu canal e assista a esse vídeo aqui ok que eu expliquei tudo certinho enfim, pessoinhas, falta muito pouquíssimo pro meu aniversário. Amanhã é meu aniversário. Se vocês quiserem ver aqui meu post da comunidade, vocês podem ver, curtir e tudo mais. Mandar uma mensagem de parabéns, que eu vou ficar muito feliz de ler, ok? Enfim, pessoinhas, é isso. Bora lá, porque o assunto de hoje. É como fazer skin grátis. Eu irei dar dicas, ideias. Eu tinha feito esse vídeo aqui de skin grátis e, gente, vocês amaram. Então, eu vou fazer mais porque eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo e eu também amo dar dicas para vocês. É muito legal mesmo. É um assunto que eu amo fazer. Então, bora lá. A primeira coisa que você vai fazer é entrar no Roblox. Pessoinhas que estão no Roblox pelo computador, eu recomendo que vocês façam a skin de vocês pelo celular, que é é melhorzinho de fazer. Se você quiser fazer o bug do cabelo duplo, se você quiser skin, tons de skins mais avançadas, você pode daí tá pelo PC. Mas se você não quiser, o celular é melhor, ok? Enfim, pessoinhas, a primeira coisa que você faz que é básica, né, é deixar a skin zerada, sem nada. Pega o preset, que é esse aqui, é só você ir aqui em personagens e descer que vai estar aqui, ok? Então você clica e clica nele, assim. Aí você retira todos os itens, tira o cabelo. E tirou o rosto. Aí, pessoinhas, o que que você faz, né? Você tem que ter a ideia na sua mente das cores que você vai usar pra sua skin. Você tem que pensar nas cores que você quer usar, no jeito que você quer que a skin fique, no estilo que você quer que a sua skin fique, entende? Então daí, se você tiver totalmente sem ideias, o que que você faz? Você entra no Pinterest e você abre e, e digita assim, ó. Roblox Outfit Ideas with No Books. Esse aqui, gente, assim, ó, desse jeito, ó. Digita assim. Daí vai aparecer algumas, né? Ó, a gente tem que esperar carregar. Enfim, daí vai aparecer aqui, ó, ideias com itens. Ó, gente, tem os itens aqui. Vai ter as de Robux, mas você vai descendo, né, gente? E tem aí também vídeos e tudo mais. Então você vai ter umas ideias assim, tipo essa aqui, ó. Ela pegou tons de azul e amarelo. Então, daí você pode usar tons de azul e amarelo, gente. Assim, sabe? É inspiração mesmo. Então, daí, o que você faz? Você pega e separa seus itens. Agora que você separou, né, certinho na sua cabeça, as cores que você vai usar. E lembrando que tem que ser cores que combinem entre si, né, pessoal? Não encham a skin de vocês com cores nada a ver. Tem que ser cores que combinem entre si. Eu irei usar cor rosa e azul, ok? Então vamos lá. Eu tenho esse item grátis que é novo, né? Eu fiz um vídeo mostrando, gente, é novíssimo, é inédito, sério. Parece até de Robux, é muito lindo mesmo. Enfim, eu já separei aqui minhas cores. Podem imitar, copiar à vontade, ok? Então, as minhas cores vão ser rosa e azul. Bom, agora o que, que você vai fazer? Você vai ajustar a sua skin, né? Como eu tinha feito, né, o meu vídeo lá, né, de ideia de skin, eu mostrei dicas para fazer o corpo. Se você quiser dicas mais detalhadas, vocês têm que ir lá e ver ele certinho, gente, que ele é muito bom mesmo assim para você aprender a fazer um corpo da sua skin muito lindo mesmo, gente. Então, nesse vídeo eu não vou estar detalhando isso, ok? Então você tem que lá para ver certinho. Enfim, né, pessoinhas? O que que acontece agora? Agora você tem que escolher seus itens. E o que que você faz para achar vários itens se você não tiver? Você vem aqui na loja, você vem em destaques, você vem em ordenar relevância, você deixa menor ao maior, você clica em aplicar e você clica no preço, você deixa gratis Assim, ó. Aí vai ter todos os itens grátis. Olha isso, é muito item. Muito, muito, muito. Olha isso, gente. Você pega todos, ó. Tem muitos itens para você pegar e estar usando aí, né? para deixar a sua skin lindíssima, gente. Olha só quanto item. Então, você pega para você ter itens maravilhosos para você poder usar na sua skin e etc, né? Então daí agora o que que você faz? Agora que você baixou todos os itens. Gente, confere lá se você realmente baixou todos os itens, que vai que tem algum item que você não baixou e acha que baixou, então confere lá, OK? Bom, agora você vai personalizar certinho, gente. Bonitinho. Podem imitar a minha skin se vocês quiserem à vontade, ok? Bom, o cabelo, eu vou estar usando esse novíssimo aqui. Gente, olha isso. Ai, que cabelo lindo. Gente, olha isso. Parece até de Robux, gente. Olha isso. Ai, gente, é muito lindo. Olha isso. Nossa, sério, inacreditável. Enfim. Daí, em rostos aqui. Deixa eu ver o rosto que eu vou usar, gente. Esse rostinho aqui, ele é fofinho, ó. Mas eu não sei se combina muito. Acho que um rosto mais animado vai ser mais legal, né? Então vamos aqui escolher um bem bonitinho, gente. Olha esse aqui com a linguinha de fora, ele é bem bonito também. E gente, como eu disse no meu vídeo anterior, eu vou falar aqui de novo. Olha a diferença do rosto quando não tá selecionado e quando seleciona, ó. Olhem na boquinha, ó. Ó, gente, tem uma diferença, ó. Vocês estão vendo, né? Gente, é pouquinho, mas tem. E assim eu acho mais bonito. Então, se você não quer nenhum rostinho, acho que assim fica mais bonito, sabe? Enfim, a minha opinião, é uma dica para vocês, né? Ai, que fofinho! Olha, gente, esse aqui ficou muito lindo. Combinou, porque é uma maquiagem neutra, né? Então, ficou muito lindo, gente. É gratuito. Olha, bora aqui, então, agora pôr nossa roupa, gente. Agora, olha pra esse life hack. Parece que eu tenho Robux, gente. Olha isso, ó. Camisa. Você pega uma camisa preta, gente. Tem que ser preta e tem que ser gratuita, ok? Pra você conseguir usar. Gente, não me aparecem aqui as opções. Olha isso, não, não carrega quase nada, tá tudo bugado. Enfim, né? Eu tenho que pegar aqui um, uma coisinha preta para conseguir usar, ó. Deixa eu ver aqui. Gente, não me aparecem todas as opções. Eu um, acho que eu vou ter que usar um conjunto preto, gente. Um, Aqui, pessoal, você vai pegar uma camisa preta grátis qualquer uma, tem que ser preta. Aí na parte de calças, você vai pegar uma preta grátis também. Deixa eu achar aqui, ó. Agora foi me aparecer mais opção, né? Mas deixa eu ver se tem alguma grátis aparecendo aqui. Que se não me aparecer grátis, gente, eu vou ter que usar paga mesmo. Só que daí vocês pegam a grátis, porque gente, olha só, só tem só me aparece opção de Robux. Ai, gente, ok, né? Eu vou ter que pegar aqui um shortinho grátis, mas se vocês quiserem ver a skin totalmente grátis, vocês têm que ficar até o final do vídeo, ok? Que daí eu vou conseguir fazer, gente. Mas isso eu só consigo fazer no final do vídeo, sabe? Então tem que ficar até o final. Bom, você vai pegar aqui em camisetas. E você vai selecionar sua t-shirt, gente, que eu só vou ensinar a fazer essa t-shirt amanhã, gente. Vai sair vídeo novo amanhã de como fazer essa t-shirt grátis, olha só. Parece uma roupinha de Robux, gente. Olha isso. Sério, é lindo demais. E ela tem detalhe rosa e azul na borboletinha do colar, gente. É a coisinha mais linda. Então, olha isso, gente. Muito lindo, né? Então, parece que eu tô com uma roupinha de Robux, né? Enfim. Daí agora, o que, que você faz? Você pega e vai botando seus itens de acordo com as cores que você selecionou, né? Tipo esse aqui, gente. Olha que fofinho. Eu não vou estar tá botando ele, porque, gente, eu achei esse rosto muito lindo, sem nada. Mas ele é bem legal também, ó. Ficar com assim, ficou muito fofo, sério. Deixa eu ver se eu tenho algum outro também. Não, gente, acho que eu vou deixar sem mesmo. Que, gente, esse rostinho é muito fofo. Olha isso, eu sério, eu amei. Então, daí a gente vai procurando aqui mais itens assim, né? Ó, deixa eu ver. Ai, ah, os meninos que estejam vendo esse vídeo, gente, vocês não precisam se preocupar, vocês podem se inspirar nessa skin, só que fazendo estilo menino, porque tem também cabelo azul para menino, né? Ai, gente, tipo assim, se você quer fazer o bug do cabelo duplo, né? Acho que super dá pra fazer, gente, com o cabelo de menino, que é esse aqui, ó. Tem que procurar aqui, mas é um cabelo de menino, gente, que ele é azul. Então, daí, as meninas, né, que gostam de ficar com mais de um cabelo, assim, vocês podem fazer o bug de ficar com dois cabelos. Esse cabelo aqui e o cabelo azul de menino que eu tenho que procurar aqui, gente. Deixa eu ver, ó. Ele tá aqui em algum lugar, gente. Tem que procurar. Mas, tipo assim, ó, esse aqui, ó. Cabelo azul verdadeiro. Então, daí, gente, se você não sabe fazer o bug, você entra no meu canal e procura, porque eu já ensinei. Eu já fiz vídeo ensinando como fazer o bug, tá? Então, você vai e procura, gente. Olha isso, sério, muito lindo. Gente, esse item aqui ele é grátis, ele era de um evento. E olha que lindo, sério. Eu vou estar tá usando porque combina muito mesmo tipo, muito com as cores que eu selecionei para essa roupinha. Então, eu vou estar usando. Olha, gente, deixa eu procurar mais aqui. Ai, sério, muito lindo. Gente, olha só, tem esses aqui, todos esses são grátis, ó, tem quatro grátis aqui, e esse aqui combina, olha, eu acho ele muito lindo, olha isso, sério, muito lindo. Enfim, gente, acho que esse é o resultado da skin, né? Fica muito legal mesmo, olha só. Muito fácil de fazer e assume, gente. Parece que eu tô com Robux, né? Olha isso. Sério, muito parecido com o Robux. Então, agora deixa eu pôr a calça grátis, né, gente? Porque não me aparece ali a opção da calça grátis. Então, eu tenho que procurar por aqui, ó. Em inventário. Aí, tem que ir aqui na parte de calças. Que, gente, eu tô num nível que eu tô com tanta calça que, daí, não tá me aparecendo todas as calças que eu tenho. Eu não consigo usar elas, então eu tenho que procurar aqui, ó. Gente, é uma calça, tipo assim, ó, toda preta, assim, sabe? Pra você conseguir fazer e tudo mais certinho, gente. Ó, pode ser também meio verde assim, sabe? Essas coisas assim pra ficar bonito, ó, gente. Mas eu recomendo essa aqui mesmo, que é a que melhor fica. Olha, gente, ficou melhor ainda, sério. Olha isso, melhor ainda, gente. Ficou mais bonito ainda, sério. Enfim, eu amei demais, gente. Você tem que tá aí. De olho em promo codes, em eventos, em novos itens grátis. E, gente, em, falando em novos itens grátis, olha aqui no meu canal, gente, olha que coisa chique. Ontem lançaram no Roblox. Cinco novos itens grátis para vocês pegarem. Então, vocês têm que pegar aí, gente, correndo, porque são muito lindos. E, gente, um deles é esse cabelo aqui, que parece que é de Robux, né? Fala sério, gente? Muito lindo mesmo, olha isso. Enfim, eu amei. Deixei muitos likes. E se vocês quiserem a parte 3, né, dando mais dicas de skins sem robux, como fazer? É só vocês estarem deixando aí muitos likes, OK? Enfim, pessoinhas, é isso, um beijão. E para as pessoinhas que querem ganhar robux grátis de maneira fácil, é só estarem assistindo aquele vídeo que eu falei, OK, gente? Enfim, é isso, Fui.